Olá, queridos amigos. O capítulo 7 apresenta uma série de provérbios e conselhos sobre como viver com sabedoria e equilíbrio. Com uma grande semelhança com o livro de provérbios, este capítulo apresenta contrastes muito interessantes entre a sabedoria e a insensatez. Ele nos convida a considerar de uma forma mais profunda as intuições popularmente aceitas, mas que não são necessariamente. Verdadeiras. Este capítulo 7 começa com a ideia de que é melhor a boa fama do que o unguento. Às vezes, só queremos ter uma boa aparência, mas o verdadeiro valor das pessoas está em seu caráter. Nenhum perfume pode ofuscar o mau caráter. O autor continua falando sobre como enfrentar os desafios e dificuldades da vida. Enfatiza a importância da paciência nos momentos difíceis, assim como a necessidade de manter uma atitude sábia e calma diante das adversidades. Também aconselha para não se deixar levar pela inveja ou ressentimento em relação aos outros, pois essas emoções podem ser destrutivas. Salomão nos convida a ver a importância da moderação e do equilíbrio na vida. Ele fala sobre como o excesso de sabedoria pode levar à tristeza e como o excesso de maldade pode destruir uma pessoa. Ele destaca a ideia de desfrutar dos prazeres da vida, mas sem cair em excessos na busca obsessiva por prazeres fugazes. O autor aborda a ideia da justiça e da retidão, mencionando que embora o mundo nem sempre pareça justo, Deus acabará julgando todos de acordo com suas ações. Quantas vezes vemos que o perverso parece progredir em suas coisas materiais? Isso com certeza parece injusto. Vivemos em um mundo injusto. Nem sempre recebemos aquilo que merecemos. Mas Deus fará com que todos nós tenhamos no final um justo julgamento. E o capítulo termina com um chamado à reflexão e à busca da sabedoria. Aqueles que se renderem à armadilha da mulher ímpia ou do homem ímpio amargurarão suas vidas. Agradar a Deus é fundamental para fugir do pecado, garante Salomão. Ele finaliza dizendo que Deus fez o ser humano justo, mas as perversões do coração direcionaram seus passos para caminhos de morte e insatisfação. Desde a queda no jardim do Éden, o ser humano luta de fato por seus desejos para o mal. Mas existe ajuda em Deus para nos manter justos. Este capítulo mostra que a sabedoria deve reger os prazeres momentâneos. Também nos convida para viver com equilíbrio e nos adverte contra as perversões e a maldade. Um elemento-chave para nos manter justos é aprender a agradar a Deus mais do que a nós mesmos. Se buscarmos a Deus diariamente, Podermos desfrutar de uma vida plena. E não é isso que nós queremos. Vida plena, que só é possível pela graça do Pai. Ótimo dia para você.